Welcome to the Real News Network. I'm Paul Jay in Baltimore. Now joining us in the studio in Baltimore is Hipariri Taptiro. He's a Chivante leader from the state of Mato Grosso, Brazil. Since 1996, through the Chivante Rora Association, he's been fighting against the advancement of agribusiness in and around indigenous lands in the savannah. In November of 2006, he founded and still leads the Mobilization of Indigenous Peoples of the Savannah. Thanks for joining us. Hipa. Obrigado. Então, so, por so que você fundou essa associação? Por que foi necessário? Primeira coisa porque no Brasil nós, nós temos seis biomas. A Amazônia, que é mais importante para o mundo, Cerrado, Caatinga, Pantanal, Mata Atlântica e Pampa. Então, seis. Então, é, quatro não tem uma proteção ambiental brasileira. As duas biomas, duas, é, é, a Amazônia e Caatinga, conseguiram ser mais protegidas agora. O objetivo dessa, dessa fundação da Mobilia São São do Cerrado, porque ninguém dava atenção para o Cerrado. Todo mundo podia desmatar, podia é, plantar soja, algodão, milho, à vontade e tem uma associação mais rígida para a bioma amazônica, para o Cerrado não. Então, prova disso, 32% proteção, segu segundo a Brasileira Ambiental, e 20% 2% para o Cerrado. O objetivo é se assim, a gente se organizar enquanto os povos indígenas do Cerrado. Primeiro, manter a sua cultura. Nós acreditamos que se o Cerrado for derrubado, se os animais desapareceram, seus pássaros desapareceram, nossa espiritualidade enquanto indígena, ele vai desaparecer totalmente. Por isso a gente vem tentando, a gente criou, se juntou, começou pela Corrida de História em São Paulo, era uma associação, Chavante War começou, em segundo momento chamou a associação dos Craô, que era Timbira, que é o Macaré. Com o tempo foi aumentando, a gente se reuniu, que é interessante formar uma organização com mais povos. Só assim a gente conseguiria chamar a atenção do mundo, principalmente do Brasil, dizer que é importante também o Cerrado tem presenças indígenas, tem presença da comunidade tradicionais e quilombolas. E a gente se juntou, os povos dialogando com, com nós, nós, a gente se enquanto indígenas, juntamente com a comunidade de quilombolas. e Quilombolas. Juntando mais gente significa, para nosso entender naquele momento, é, precisávamos chamar atenção com mais rapidez para que o cerrado não acabe, porque algumas culturas indígenas, por exemplo, xerente, outro povo, Cada derrubado do Cerrado, eles estavam perdendo a memória. Eles estavam esquecendo a língua por causa daquele, daquela planta, daqueles pássaros. E outro foi necessário de juntar com as comunidades tradicionais quilombolas. Deu mais força, ganhou mais aliados e o governo brasileiro teve que, teve que ouvir a gente. Então se criou o um núcleo, o um núcleo do cerrado e, e outras coisas. Nesse sentido, a gente teve um ganho importante na criação do Movimento das pós do Cerrado. E a gente vem enfrentando. Um grande desafio para nós agora é que o Cerrado tenha mais desalização mais rígido também quanto a Amazônia. É assim que é, o resultado está vindo. para Desde a criação, o resultado está tá, tá sendo positivo, e até agora. A gente ganhou. É, dentro do meio ambiente um núcleo não é uma secretaria ainda não tem um orçamento como a Amazônia tem. Primeiro é um afet af, um primeiro primeiro momento a, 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 as águas estão sendo afetados pelo pelo veneno que na época da irrigação da soja, então é, os animais ficam gordos, ficam gordurosos. E o segundo momento, com o crescimento do, é, das empresas, da plantação de soja, é, as caças começaram a diminuir. Então as caças, têm, às vezes, precisam sair, andar, queixado, anda. Então, estão comendo fora, estão comendo milho, estão comendo soja, fica gordo quando volta o gordoso. isso afeta a saúde das crianças. Primeiro, matéria-prima para fazer o arco e flecha, começa a dificultar, começa nas fazendas e a gente é obrigado a atravessar nosso território e pega na fazenda. E a outra, casamentos nossos, casamentos é feito com a caça. Então, tem que caçar fora. Terceira coisa... As frutas começam a ter dificuldade, porque o território para nós é pequeno, então a gente tem que comer, é, começar a pegar fora. Então está começando a ter dificuldade de matéria-prima e a, a prática dos rituais vai diminuindo. Em vez de, de praticar 20 vezes por mês, a gente começa a praticar oito vezes por mês. Isso é muito pouco para nós. Isso demonstra que está tendo dificuldade de matéria-prima. É um sonho, por exemplo, para eu ter o um nome parede alguém teve que sonhar. Se não, se não tiver o cerrado, se não tiver os animais, seus pássaros, que leva os nomes os, através do Espírito para o nosso sonho, estão tendo dificuldade. Estão começando é, a, a aparecer o, o problema dentro da nossa cultura por causa da, da plantação de soja ao torno dos nossos territórios. How do people live now? How do they acquire their living? Antigamente a gente, a gente, quer dizer, tradicionalmente culturalmente a gente é o povo caçador e coletor. Dificilmente a gente plantava. Por causa dessas guerras que tinha. hoje é, com o avanço da mar, na época da marcha pro oeste, na época da ditadura, de tudo Vargas. Ele começou a é, dar as terras para o sulis paranaense. Ele chamava a terra sem dono, não, tem, não tinha ninguém. O cerrado precisava ser ocupado. Com isso, eles foram encurralando a gente e o governo federal começou a inventar aposentadoria para os nossos velhos. E os velhos não vão querer mais caçar, vão ficar mais sossegados. E isso. Tá, tá, começou, a ter esse, começou a aparecer esse problema. Então, o que eu diria hoje? A gente hoje ainda caça, pesca, faz agricultura, ainda se come, mas é abaixo do, do normal hoje. Hoje, é, é, através dessa aposentadoria, as pessoas leva a comida de fora para dentro. Isso é um problema que nós estamos enfrentando hoje. What que você diz para as pessoas que dizem que esses big farms são necessários para criar mais comida para pessoas no Brasil e em outros lugares. É, eu responderia que não precisa acabar a vida dos dos povos para para atender o capitalismo para o mundo. Então precisamos manter a nossa cultura. Temos os mesmos direitos como os outros cidadãos. Então é, tem que ter uma responsabilidade. Nesse, nessa produção de, de comida, o que é chamado algo indústria. Não precisa tirar, não precisa tirar as nossas terras, não precisa acabar com as nossas cultura não precisa acabar com as nossas vidas para produzir. Então tem que ter uma responsabilidade essas empresas. Reconhecer existe os outros povos e o cidadão. Are there people within your own tribe who say it's not so bad to have agribusiness because we can make money from this? Tem, tem parentes que pensa assim sim somos povos somos povo fragilizados uma cultura fechada, essa ilusão que é, tudo é fácil é, é, é você é você aceitar a produção de comida industrial é muito mais fácil ter mais tempo para pensar na vida isso é uma ilusão tem um parentes que pensa assim assim isso é o temos conflitos internos por causa disso mas a maioria ainda nós defendemos que é melhor a gente produzir nossas comidas e esse, esse essa comida de fora aqueles que querem pensar assim então vão para a cidade experimentar a vida como é. What, what policies would you like to see from the Brazilian government? Primeiro falando de modo geral que respeitasse a os povos indígenas que O nosso direito enquanto cidadão. Tivemos conquista de 88, a conquista de 88. Isso é um primeiro ponto. Segundo, que o governo criasse um programa, fortalecesse fortalecido para é, assegurar nossas culturas, principalmente a demarcação de terras, a legislação brasileira para todos os biomas iguais. Apesar de a Amazônia é o, é o pulmão do mundo, mas precisamos dessa igualdade e que é, os brasileiros soubessem, se orgulhasse, o governo brasileiro também se orgulhasse que tem um país 220 200, é, 200 somos 180 é, somos 200, 200, somos 220 povos indígenas no Brasil e 180 línguas falantes. Qual lugar do país que tem essa riqueza. Os outros acabaram com essas os povos indígenas outros lugares. You're also asking the government to halt six big hydroelectric projects and to stop barge traffic on one of the big rivers. Uh, if that's true, then doesn't that also mean you're asking to really restrict what agribusiness can do? It will have to change the way it operates. É isso que o governo brasileiro fala, de fato, é, é, uma época, Lula falou que os povos indígenas seriam um obstáculo para o desenvolvimento do país. Isso, o atual governo PT progressista fala isso. E nós não achamos, nós estamos dizendo que é, é o nosso direito enquanto cidadão, enquanto os povos, estão assegurados num tratado pelo 69, no Brasil, a legislação dos 231. Tá, vários números aí, está segurado. Então, o país não pode engolir a gente em nome do, em nome do, do desenvolvimento. O desenvolvimento não é para todo mundo, é para a minoria. Nós somos lá, tem indígenas, quilombolas, é, movimentos negros, comunidades tradicionais, sem terra, tem vários, precisa ser beneficiado também. Então, nós, indígenas, é, nós, tamo, nós entendemos que nós estamos defendendo o nosso direito. Eu sei que o país ou os, a minoria que quer ganhar dinheiro chama a gente, nós não entendemos assim. Os outros países, ou as pessoas, ou aqui nos Estados Unidos, na Europa, se civilizassem ou apoiassem mais os projetos para defender o Cerrado aqueles moradores do Cerrado. Muito obrigado por nos and E obrigado por nos us. On the Real News Network. If you look below this video, you'll see another video, and Hipparidi is going to speak in his native language and sing a song. And I urge you to take a look and listen to the song. And thank you for joining us on the Real News Network.